Olá, estudantes, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos, sejam todas bem-vindas. Eu, professor Paulo Brito, na disciplina de Cidadania e Civismo, né? História do Paraná, história do empreendedorismo no estado do Paraná, né? O nosso estado, como você já sabe, né? Ele se emancipou no ano de 1853. Né, se emancipou do estado de São Paulo, nós éramos a quinta província do estado de São Paulo, e a partir dali ele se torna uma nova província, né, do Império Brasileiro. Mas é claro, a história do Paraná é uma história de milhares de anos, com a ocupação do território paranaense pelos povos originários, posteriormente a chegada do colonizador europeu, né, trouxeram os africanos e africanas para serem escravizados aqui no Paraná e no Brasil todo, né, que é uma questão que a gente ainda discute, né, esse processo de escravização das populações africanas aqui no Brasil e posteriormente os imigrantes que vão contribuir também com esse mosaico étnico que é o estado do Paraná, mais de 10 milhões de habitantes na atualidade, a maior cidade do sul do Brasil, Curitiba, capital do estado do Paraná. Esse estado que só nos enche de orgulho, né? Convido você a ver o objetivo, né, da nossa aula, a apresentar e compreender a evolução histórica do empreendedorismo no Paraná. Paraná que se destaca no cenário nacional e internacional pelas soluções inovadoras, pela indústria diversificada e consolidada paranaense, né? Então vamos fazer essa discussão, vamos aprender juntos sobre isso, né? Então, olha só, o que é empreendedorismo, né? Eu pergunto se você já pensou em empreender, né? É a capacidade de projetar novos negócios ou de idealizar transformações inovadoras ou arriscadas em companhias e empresas, né? Que tem como objetivo resolver problemas e apresentar aí, né, soluções inovadoras para a indústria paranaense, né? Vocação, aptidão ou habilidade de desconstruir, de gerenciar e de desenvolver projetos, atividades ou negócios, essa definição de vestíbulo do dicionário, né? Sobre empreender, e eu tenho certeza que você aí tem muita vontade de empreender, né? De trazer soluções inovadoras para a sua cidade, para a sua escola, para a sua região, para o estado do Paraná. Então, olha só, quando o assunto é empreendedorismo, os brasileiros saem na frente, né? Nós somos um povo empreendedor, pois eles apresentam aí algumas vantagens, nós apresentamos algumas vantagens. Nós temos otimismo, o que gera uma atitude positiva, nós temos resiliência, porque estão habituados a crises e planos econômicos. Nós temos adaptabilidade e, por fim, nós temos esse espírito de empreendedorismo, né? O brasileiro, ele consegue apresentar soluções para os seus problemas, né? Então, olha só. E o Paraná, ele vai se destacar, o nosso estado, ele vai se destacar como um dos estágios mais ágeis para a abertura de empresas, né, ao longo de 2020. Hoje, quem for formalizar um negócio vai levar, em média, no estado, 1 dia e 6 horas, né? É a terceira melhor marca do país. Então, quer fazer a abertura de uma empresa, vai demorar aí 1 dia e 6 horas, de acordo com o estudo do mapa das empresas do Ministério da Economia. E com a pandemia da Covid-19, desde o ano de 2020, o empreendedorismo se tornou uma opção de renda para muitas pessoas que puderam abrir empresas de maneira mais rápida com a maioria dos processos digitais. A gente sabe que a pandemia afetou a empregabilidade e muitas dessas pessoas, né, que perderam os seus empregos se adaptaram, viram que uma das qualidades nossa é a adaptabilidade e puderam empreender, né, abrir seus novos negócios e assim tentar resolver e apresentar soluções para essa crise provocada pela pandemia da Covid-19, né? E olha que hoje o Paraná está entre um dos principais estados em relação à abertura de empresas, né? O estado possuía, no final do ano de 2020, cerca de 1,5 milhão de empresas, né? Um aumento de cerca de 12% em relação ao ano de 2019. Então, houve um crescimento das empresas aqui no Paraná, um crescimento no número de empresas aqui no Paraná,
Isso, claro, né? Porque nós temos políticas públicas que agilizam a abertura dessas empresas, que desburocratizam a abertura dessas empresas, fazendo que nós tenhamos esse crescimento, o que gera empregabilidade, gera renda para todos nós, né? Do total dessas empresas, né? Desse mais de 1,5 milhão de empresas, cerca de 90% de micro e pequenas empresas, segundo o Sebrae Paraná, beleza? Então, dando continuidade aqui, a gente tem uma atividade, né? Quais as vantagens observadas no Brasil e no Paraná que vão contribuir aí para o sucesso da economia? Responde, a gente já volta com a correção. Pessoal, vamos então corrigir a nossa atividade, né? Quais as vantagens observadas no Brasil e no Paraná que contribuem para o sucesso da nossa economia, né? Então aqui, ó, podemos citar essas quatro vantagens, essas quatro características. A primeira delas, o otimismo, né? Que gera uma atitude positiva. A resiliência, né? Estamos habituados aí a crises e planos econômicos. A adaptabilidade, né, no Brasil mudou muito nas últimas décadas e a gente se adapta a isso. E, é claro, o empreendedorismo, né, do povo brasileiro, do povo paranaense, que contribui aí com a diversidade e o sucesso da economia, né? Então, aqui, falando um pouquinho, né, dos passos da indústria paranaense. Nós sabemos que até ali, né, no início do século XIX, o Brasil tinha uma grande vocação agrícola e tem ainda hoje, né? Nós tivemos ciclos econômicos no Brasil colonial e no início dos reinados voltados à economia agrícola, né? À produção agrícola, ciclo do açúcar, do café,
né? Aqui no Paraná, o ciclo da erva mate, vamos ter o ciclo do algodão, do fumo, então ciclos econômicos voltados aí com relação à agricultura, né? A vinda dos imigrantes europeus, né, e o ápice do ciclo ervateiro são fundamentais para que as primeiras fábricas pudessem ser instaladas aqui no Paraná. E aqui tenho para vocês esses maquinários das primeiras fábricas do Paraná. Hoje, né, fazem parte do acervo do Museu Paranaense. Então, as fotos, né, dessas máquinas. E deixo aqui o convite para você que é de Curitiba, região metropolitana, você de outras regiões do estado, quando vier visitar Curitiba, faça uma visita ao Museu Paranaense para conhecer um pouco mais da nossa história, né? Então aqui, ó, a intensificação dessas imigrações europeias no século XIX, aliada ao auge do ciclo da erva mate, o ciclo ervateiro, com destaque aí para o Barão de Cerro Azul, um dos maiores ervateiros do mundo no final do século XIX, foi, portanto, a receita para que o Paraná desse os primeiros passos rumo à industrialização. A experiência desses imigrantes que já passavam por um processo de industrialização na Europa e os lucros gerados pela, né, pelo ciclo da erva mate. O extrativismo da erva mate vai abrir espaço para que as primeiras fábricas surgissem, né? Até então na província paranaense, né? Esse beneficiamento, o empacotamento, o transporte, né, das mercadorias destinadas ao mercado interno e externo contribuíram de maneira decisiva para esse processo, né? E olha só, e a vinda dos imigrantes, né, italianos, alemães, poloneses, ucranianos, posteriormente japoneses, né, vai criar um nicho para um consumo de bens não duráveis, né? Segundo, né, o historiador Renato Carneiro, diretor do Museu Paranaense, ele vai dizer para nós que muitos imigrantes, sobretudo os alemães e italianos, sempre tiveram um pé na industrialização, né? Então, ou seja, pessoal, o processo de industrialização que vai ocorrer no Brasil no final do século XIX, de maneira mais intensa no início do século XX, já era vivido na Europa, né? A Inglaterra foi o berço da Revolução Industrial que se expandiu para outros países da Europa. Então, quando esses imigrantes chegam aqui no Brasil no final do século XIX, na segunda metade do século XIX, eles trazem essa experiência desse processo de industrialização, como traz aí o historiador Renato Carneiro, né? Então olha só, e aqui uma atividade para que a gente possa pensar, né? Como o ciclo ervateiro contribuiu para a industrialização do Paraná? Responda aí a atividade, a gente já volta com a correção.
Pessoal, vamos então corrigir as nossas atividades, né? Como que o ciclo ervateiro contribuiu com esse processo de industrialização do Paraná, né? Trago aqui, ó, o extrativismo da erva mate abriu espaço para que as primeiras fábricas surgissem na então província do Paraná, né? O beneficiamento e o empacotamento da erva destinado ao mercado interno e externo contribuíram de maneira decisiva para esse processo. A resposta da nossa atividade, né? Olha só, e essa indústria do mate, vamos dar continuidade aqui, pessoal. Essa indústria do mate gerou a necessidade de novas fábricas. A manutenção dos engenhos, a embalagem, o transporte da erva requeriam consideráveis somas de empresas, né? Então, se eu tenho uma empresa de empacotamento, né, eu preciso ter uma empresa que produza esses pacotes para serem então utilizados no empacotamento da erva, né? E vai ter aí essas empresas voltadas para a carpintaria, para a metalurgia e a gráfica, né? Porque esses pacotes de erva tem que ter o selo da empresa, alguma orientação ali, né? No entanto, durante a Primeira Guerra Mundial, entre 1914, 17 e 18, a indústria do mate vai entrar em recessão, né? E começou a ser substituída. Então, ali por volta dos anos 20, né, a madeira e o café passaram a ser os carros-chefes da economia paranaense, esses ciclos econômicos que nós temos, né? O historiador Renato Carneiro, né, diretor do Museu Paranaense, ele chama a atenção para que, logo após a depressão que acometeu a economia mundial em 1929, a queda da Bolsa de Nova York, o café também vai entrar em crise, né? O ano de 1930, inclusive, é o fim da política do café com leite. Então, a crise de 29 afeta a economia brasileira, que era, né, pautada em grande parte na produção do café. E o historiador vai dizer para a gente, esse período foi de estagnação, com a produção de todos os bens voltados para o mercado interno, uma vez que o mundo, né, ali a partir de 29, durante a década de 30, vivia o que foi a sua maior crise do capitalismo, que foi a crise de 29, né? E a produção do café, especialmente ali na região norte do Paraná, ele retomou, né, o protagonismo da economia ali por volta de 1935, já no governo de Getúlio Vargas, que adotou medidas, né, para contribuir aí com a indústria cafeeira. Foi nesse período que o governo, né, se preocupou em melhorar a ligação entre o norte do Paraná com o resto do estado, né, fazendo essa integração entre todo o Paraná. Por isso, em 1940, seguindo a Política Nacional de Industrialização de Getúlio Vargas, o interventor Manuel Ribas vai inaugurar a Estrada do Cerne, ligando o norte ao sul do estado do Paraná, uma das principais rodovias, né, paranaenses, de ligação entre o norte e o sul paranaense, né? E olha só, pessoal, vale apontar também que o café deixou como legado inclusive um expressivo parque industrial dedicado à torrefação, à moagem, né, do produto, conforme descreve o pesquisador Denison de Oliveira. Então, essa produção de café nas fazendas, elas geravam, né, verdadeiras cidades, né? Nós vamos ter aí fazendas de café com núcleos populacionais dentro dessas fazendas, o que vai aí gerar esse processo de intensificação do comércio, de industrialização ocorrendo na indústria do café e gerados pela indústria do café, né? E olha só, pessoal, foi durante o governo do governador Moisés Lupion, então ali as datas que Moisés Lupion foi nosso governador, e também do Bento Munhoz da Rocha, né? Pensaram em modernizar o estado. Então aqui, ó, eles prepararam grande parte de subsídios, né, de infraestrutura, como usinas e estradas para o estado do Paraná. Nesse período, né, do governo de Moisés Lupion e do Bento Munhoz da Rocha, ele coincide com a democracia populista no Brasil, ali os governos de Dutra, Getúlio Vargas, JK, Jânio Quadros e João Goulart, que é marcado por um intenso processo de industrialização e modernização no Brasil, né? O governo de JK, por exemplo, vai investir na indústria, né, automobilística no Brasil, nos polos automotivos, né, a fabricação dos primeiros carros
praticamente 100% produzidos aqui no Brasil. E não diferente vai ser feito também aqui no estado do Paraná, né? Então aqui, ó, esse processo vai coincidir aí com os planos econômicos, né, de Juscelino Kubitschek, que vai construir Brasília na década de 60, o plano de metas, né, desse desenvolvimento econômico e industrial do Brasil. A partir de 1960, já com o governador Ney Braga à frente do governo, o Paraná começa a traçar uma política de descentralização da indústria, de levar, né, essa produção industrial do Paraná para outras regiões, né, descentralizando essa industrialização somente na região de Curitiba. Certo, pessoal? Então aqui, ó. Com ele é que veio a Repar, né? Com o Ney Braga que veio a Repar. Olha a foto ali da Repar, dessa refinaria Getúlio Vargas na cidade de Araucária. Mais tarde, a Companhia Siderúrgica Nacional, né? E a industrialização passa, portanto, a ser uma tendência, né, nacional, passando a se espalhar aí para diversas regiões do estado do Paraná, né? Nós sabemos aí desse processo de industrialização intensificado na região oeste. Nós vamos ter ali a cidade de Cascavel, Pato Branco, Francisco Beltrão, né? Foz do Iguaçu também com grande desenvolvimento industrial. Você vai para o noroeste do estado, ali a região de Campo Mourão, Umuarama, também regiões desenvolvidas industrialmente. Pensando na região norte, né? Londrina, Apucarana, Maringá também ali entre o norte e noroeste do estado do Paraná. Campos Gerais, Guarapuava, né, região de Ponta Grossa, regiões com alto índice de desenvolvimento industrial, empresas espalhadas pelo Brasil, pelo Paraná toda, o que faz do Paraná o quinto maior PIB do Brasil, né? Nós somos hoje o quinto maior PIB no Brasil, e isso, claro, reflexo desse processo de industrialização. Beleza, pessoal? Olha aqui a nossa retomada, né? A industrialização do Paraná, ela vai seguir esse processo de industrialização que ocorre também no Brasil, né? Ali na segunda metade do século XIX, se intensificando no século XX, né? Diversas indústrias passaram a atuar no nosso estado, né? E, é claro, a imigração contribui com esse processo de industrialização. Esses imigrantes chegaram já com as suas vivências de industrialização. Os lucros obtidos, né, na produção do mate, do café, eles são reaplicados na indústria paranaense. Destaque para o empreendedorismo, né, essas soluções inovadoras que a população paranaense brasileira apresenta, né, aos desafios, né, às soluções que conseguem apresentar. Na década de 60, né, se intensifica esse processo de industrialização e de descentralização dessas indústrias, né, se espalhando aí para todas as regiões do estado. Pessoal, aqui estão as nossas referências e eu agradeço a tua presença, a tua paciência. Fiquem bem, se cuidem e até a próxima. Tchau, tchau.